Nos últimos dias, um dos tópicos que mais tem sido debatidos, pelo menos no mundo dos games aqui no Brasil, é claro que é a proposta do presidente Jair Bolsonaro de cortar impostos sobre videogames. Desde que ele postou isso nas redes sociais, muitos gamers comentaram sobre o assunto, muitos demonstrando apoio em relação a essa proposta, né, de que vai ajudar a gente a não pagar tão caro em games que a gente paga hoje em dia, e outros também achando que não ia fazer tanta diferença assim. Agora, uma das maiores influenciadoras de opinião pública, uma das maiores mídias jornalísticas do país, entretanto, também fez, né, uma cobertura sobre essa notícia, e cara, o pior é que eles passam uma notícia de redução de impostos como se fosse uma coisa ruim. Eles realmente são contra, cara, basicamente, porque eles passam a notícia de uma maneira tão negativa, mas tão negativa, que faz você pensar que essa proposta do Bolsonaro vai ser o fim, tá ligado, pra economia brasileira. Sendo que, pelo contrário, vai ajudar a gente, vai ajudar o povo brasileiro a poder comprar games, vai movimentar a indústria de jogos. E assim, é um absurdo o que tá acontecendo aqui, é impressionante a cara de pau desses jornalistas ao fazer uma matéria dessas. Galera, quem fala com vocês é o Leandro Central, e agora eu e o White vamos explicar como que a Globo tá achando ruim redução de imposto, velho. Eu nunca vi uma coisa dessa, daqui é um absurdo. Eu não sei que país que a gente tá, mas daqui não é coisa séria, daqui é brincadeira que eles estão postando aqui. A galera pega, Lion, e faz uma matéria dizendo que o Brasil vai perder dinheiro porque vai reduzir imposto. E eu acho que isso é uma matemática básica, né? Se você tá arrecadando menos dinheiro, logo você tá perdendo dinheiro, mas tem inúmeras implicações que acontecem aí em volta disso, da redução. Como você disse, vai melhorar a economia do Brasil relacionada a games, que é uma das maiores economias mundiais que mais movimenta o mundo dos games, é o Brasil, velho. Então, pelo amor de Deus, fazer uma matéria dizendo que isso é ruim, passando negatividade, é a pior coisa, cara. É a pior coisa. Vamos explicar a situação por completo, mas antes de mais nada, eu só gostaria de te convidar a se inscrever aqui na Central e clicar no sininho de notificações. A gente posta 2 vídeos por dia de diversos assuntos do mundo dos games, portanto, não se esqueça de se inscrever para não perder os nossos uploads. Um vídeo é postado ao meio-dia e outro às 7 da noite, beleza? Pois bem, galera, o que aconteceu foi que recentemente, como você provavelmente já sabe, o presidente da República, Jair Bolsonaro, foi nas redes sociais e postou um tweet dizendo que ele vai estudar, junto com seus ministros, a possibilidade de reduzir o IPI e os impostos sobre os jogos eletrônicos, sobre o mundo dos games aqui no Brasil. Atualmente o IPI, como ele mesmo diz, varia entre 20% e 50%, e agora ele está trazendo opções para poder reduzir esses impostos. Então, cara, é o que a gente falou em diversos vídeos anteriormente. É uma proposta para reduzir impostos sobre jogos no Brasil. Cara, não tem como isso ser uma coisa negativa. Você é um consumidor, você tem que pagar pelo produto e ainda tem que pagar pelos impostos em cima do produto. O governo teve zero trabalho em cima da porra do jogo. Ele tá fazendo isso o quê? Pra pegar o seu dinheiro. O governo está literalmente roubando o seu dinheiro com diversos impostos, como games, importação, whatevers. E aí, quando você tem uma proposta pra cortar, pra reduzir esses impostos, é uma coisa deveras positiva. Você vai ter que pagar menos. A gente paga imposto pra caramba e nada funciona no país, tá ligado? O SUS não funciona, transporte não funciona, aí fica complicado, né? Começa por aí, a gente já paga um monte de imposto e a gente tem serviços básicos horrorosos. E aí quando você chega em impostos sobre produtos, cara, aí que é uma falcatrua desgraçada mesmo, né? Porque os caras estão ganhando sem fazer nada. Sim. Não é nenhuma questão de imposto, tipo, ah, eu estou pegando aqui esses impostos para a saúde pública. Isso daqui é a taxa de segurança, taxa de saúde, taxa de educação. Aí pra mim tá de boas, porque você tá pegando, coletando, né, arrecadando dinheiro pra poder gerar, né, e bancar serviços públicos. E pra grana de impostos de games, vai pra onde? Vai pro caralho? Vocês gastam essa grana onde? Né? Vocês gastam essa grana aí com limousine, né, com vale terno, vale gravata, vale a puta que pariu aí em Brasília, não é mesmo? Então quando vem uma proposta de redução, isso é bom. Você vai pagar menos por um jogo, você vai poder investir seu dinheiro, gastar seu dinheiro com outras coisas, movimentar outros mercados, e as empresas que trabalham com games vão se sentir mais interessadas em vir pro Brasil. Por quê? Cara, os impostos aqui são muito altos. Eles têm que vender jogos no Brasil por preços menores do que eles vendem lá fora, porque eles sabem que eles não vão ganhar aqui. Sim. Se eles vender pelo mesmo valor que eles vendem lá fora, o valor aqui no Brasil vai ser tão absurdamente alto que ninguém vai comprar.
Por isso que Nintendo não tá aqui, por isso que um monte de empresas de jogos, EA, Activision, não vem pro Brasil corretamente. Por quê? Porque não vale a pena, cara. O mercado brasileiro é uma porcaria, não é por causa do brasileiro. O brasileiro ama games, o brasileiro é um dos maiores mercados do mundo de games. Mas aí, o Brasil caga tanto o mundo dos jogos com impostos que as empresas não veem vantagem em vir pra cá, entendeu? Uhum. E também vai movimentar até o mercado interno de vendas. Porque, por exemplo, pega a mídia física. Você tem várias lojas aí que vendem. O imposto estando mais baixo, o vendedor vai ter uma margem pra mexer no lucro dele muito maior. Então, tipo, vai gerar uma concorrência gigantesca. Até é interessante citar o vídeo do David Jones que ele fez, que ele falou uma coisa bem legal, que é a questão da que tem até na gringa GameStop, que é venda de jogos digitais, venda de jogos usados. Uhum. E, mano, a gente não tem isso aqui no Brasil, tá ligado? Pensa, você poder comprar um jogo usado aqui por, sei lá, metade, menos da metade do preço, velho, ia ser sensacional. E a redução de imposto ajuda nisso também. Então as pessoas esquecem que reduzir imposto não é só perda de dinheiro, Globo. O Brasil vai perder dinheiro, mas vai movimentar um monte de coisa, sabia? Empresas vão voltar pro Brasil, né? Os vendedores aqui da nacionais vão conseguir fazer um preço mais acessível pra gente. Ajudaria até a diminuir pirataria, né? Porque a galera pirateia jogo porque não tem dinheiro também pra comprar. Então, assim, é um absurdo a gente ver esse tipo de matéria aqui, cara. É simples. Imposto é roubo. Estão reduzindo imposto e ainda tem gente reclamando. É um absurdo o que tá acontecendo. E aí o grande foco, né, desse debate é o quê? É a matéria que a Globo fez sobre isso. Olha o título que eles passam no website deles. País pode perder 50 milhões com proposta de Bolsonaro de cortar impostos de videogames. Documento do Ministério da Economia aponta prejuízo com queda de alíquotas para jogos eletrônicos e consoles. Então é assim, o jornalista, vamos lá, o jornalista tem a proposta de passar uma informação de maneira verdadeira, explicar todos os fatos, quem, quando, aonde, o quê, e se manter em cima do muro, certo? Essa é a proposta do jornalismo. Entretanto, o jornalista pode passar um fato, pode passar uma notícia de diversas perspectivas. Ele pode passar o fato do Bolsonaro cortar impostos de maneira isenta. Ele pode passar a proposta do Bolsonaro de cortar impostos de maneira positiva, falando que, olha só, imagina esse título. Bolsonaro vai cortar impostos de videogames e facilitar a compra de jogos no Brasil. Ou Bolsonaro vai cortar impostos de games e chamar a atenção de empresas estrangeiras de jogos. São perspectivas positivas, títulos positivos para a matéria, correto? Sim. Como ela também pode fazer o que ela fez aqui. País vai perder 50 milhões com um corte de impostos. País vai ter prejuízo com quedas de alíquotas para jogos eletrônicos. Tá vendo como, tipo, é a mesma matéria, só que o título e a maneira que você passa vai te dar uma ideia totalmente diferente? Então, pra uma pessoa que é leiga, que não tá ligada no mundo dos games, pra quem não tá sabendo como funciona jogos no Brasil... Nossa, vai ferrar tudo. Vê isso daqui e pensa, caralho, o Bolsonaro tá fazendo a gente perder grana. Caralho, o Bolsonaro tá deixando a gente no prejuízo, entendeu? E esse é o grande problema, porque, caralho, é redução de imposto. Estão cortando imposto no Brasil. E os caras, agora, do nada, falam que isso é uma coisa ruim. Passa isso de uma maneira negativa. Na boa, velho. Que porra é essa, velho? Que porra de jornalismo é esse que eles estão fazendo? Os caras vão lá e passam de uma maneira negativa. Negativa. Não, é engraçado que passou 20 anos, né, falando também da questão de imposto e falando que não, o brasileiro tá pagando muito imposto, não, o brasileiro tá difícil de viver, não, tá complicado de viver no Brasil. Você pega os apresentadores da Globo lá, tudo reclamando de imposto e tals, e agora, quando o Bolsonaro fala de cortar imposto, agora é uma coisa ruim? Não, pera aí, a gente vai perder milhão? Não, a gente vai sair no prejuízo. Mano, tá vendo como é cada caso é um caso, né? Sim. É impressionante como não tem um posicionamento decente desses jornalistas. É impressionante a cara de pau de falar agora que é ruim cortar imposto, porque a gente vai perder milhão no governo. Não, é um absurdo. E eles falam, tipo, não, vai, a gente vai perder dinheiro, né? Estima-se que vão perder 50 milhões, não sei o quê. Mas daí eles falam o quê? Não, isso é um desrespeito porque a gente tá tendo aí uma crise, não sei o que, dificuldade nas contas públicas, nos investimentos. Então, a gente vai acabar perdendo dinheiro aqui, diminuindo o imposto de games. Basicamente dizendo que diminuir o imposto de games é inútil. Tipo, que games são inúteis?
Que é uma coisa que não deveria, as pessoas deveriam pagar mais imposto pra isso, tá ligado? Tipo, você vê que isso é um absurdo? Por que que a gente tem que pagar mais imposto em games? Por que que não pode reduzir isso aqui? Por que que vocês não reduzem, por exemplo, o salário lá dos deputados, dos senadores, né? Isso aí não pode. Aí o imposto do game tem que ir pra pagar salário deles. É isso? Tenso, cadê, né, cara? É muito tenso isso. Cadê as propostas pra reduzir salário de senador, de governador, desses caras de Brasília que não faz boceta nenhuma? Vocês não fazem, né? Vocês não fazem. Agora, quando é pra reduzir imposto, aí é o problema, não é mesmo? Olha só as coisas que eles passam na matéria deles. A redução nos impostos de jogos eletrônicos vem a despeito de dificuldade fiscal enfrentada pelo governo federal, que projetou receitas menores para 2019. Ou seja, eles falam que essa redução de impostos vem em um momento em que o governo está com problemas fiscais, a gente está gerando menos receita em 2019, vai reduzir pela metade a perspectiva de PIB pro ano. Ou seja, eles falam que, nossa, o Brasil tá cagado, a economia do Brasil tá horrível. E ainda querem diminuir dos games, meu Deus. E ainda agora querem diminuir dos... Caralho, uau, White, 50 milhões em 2 anos. Por sinal, né, eles não falaram aqui até no 2021. Título, mas é 50 milhões até 2021. Ou seja, o Brasil vai perder 50 milhões em 2 anos, tá? 2 anos por causa do score de videogame se realmente rolar. Te pergunto, White, 50 milhões é grana em 2 anos pro Brasil, meu amigo? Hã? Olha, cara, eu acho muito pouco, porque o PIB do Brasil é monstruoso, né? Tem uma matéria aqui dizendo que em 2018 o PIB totalizou 6,8 trilhão. Tá bom. Então tá... Tem um ano, né, o PIB brasileiro 6,8 trilhão. Então tá certo. Então, assim, você sabe quanto que a gente paga de imposto em taxa de tudo, cara, qualquer coisa. Você tem que pagar as contas, você tem que manter, né, a sua casa, você tem imposto sobre absolutamente tudo. Você acredita mesmo que perto das coisas que o governo, né, ganha imposto? Você acha que 50 milhões é grana em 2 anos? Sabe, cara, quanto que o Brasil arrecadou de imposto em 2018, Léo? Quanto? 2,3 trilhões. Que... Oh, pera aí, quanto que o governo arrecadou ano passado? 2,3 trilhões. Então tá certo. O governo arrecadou 2,3 trilhão. 2,3 trilhão. E tão reclamando de 50 milhões dos games em 2 anos. Parei. Então tá certo. Então tá certo. Então, galera, é basicamente isso, tá certo? Porque a gente tem uma proposta de redução de impostos e a galera da Globo ainda acha que isso é ruim. A galera da Globo acha que é ruim você pagar menos pros jogos. Por quê? Porque, não, a economia está cagada. O governo, né, está em dificuldade fiscal. Dificuldade fiscal, velho? Vocês estão ganhando 2,3 trilhão? E aí a galera da Globo agora vai achar que é ruim perder 50 milhão, velho? De novo, galera, vamos falar a realidade? Vamos falar a realidade? Isso daqui é por quê? É porque é o Bolsonaro. É muito simples. A Globo é contra o Bolsonaro, como a gente já viu N vezes em questão de televisão, questão de matérias, whatever. E assim como outros youtuberzinhos também ficam fazendo isso em redes sociais, eles também utilizam, né, os meios deles pra criticar absolutamente qualquer coisa. É engraçado que é o que a galera fala nos nossos comentários dos vídeos, né? Se amanhã o Bolsonaro descobrir a cura pro câncer, vai ter gente defendendo o câncer. Se o Bolsonaro descobrir a cura pro mosquito da dengue, vai ter galera defendendo a dengue. Então, assim, é um absurdo, velho, é um absurdo. Porque aquela coisa, você pode odiar o cara. Eu mesmo não gosto do Bolsonaro. Eu acho ele um puta de um babaca por tudo que ele já falou. Ele foi racista, ele foi homofóbico. Eu não gosto dele, mas eu estou gostando de N propostas que ele está trazendo. Eu não tenho político de estimação. Eu não tenho partido de estimação. Eu caguei, entendeu? Pra partido, pra político específico. O que a gente tem que fazer aqui é debater ideias e propostas. Independente de lado. Esquerda, direita, cima, baixo, fora, dentro, foda-se. A proposta é positiva? Vamos apoiar. A proposta é negativa? Vamos lutar contra, vamos barrar. Agora, ninguém quer barrar a porra de aumento de salário de deputado. Aí os caras, quando vem uma proposta... Aí querem aumentar, o salário. Eles querem aumentar, né? E a gente não pode fazer nada. Agora, quando vem uma porra de uma proposta de reduzir imposto, é ruim. A Globo passa como se fosse uma coisa ruim. Não, e tem outra perspectiva também, que é a questão de... A gente tá perdendo, né? O Brasil vai perder 50 milhões de reais, mas esse dinheiro que o brasileiro tá economizando no imposto, que pode economizar no imposto, ele vai gastar em outra coisa. Então é uma máquina que gira aí, né? É um ciclo. Exatamente.
Se 50 milhões em 2 anos que o governo vai estar ganhando, é 50 milhões que vai estar no seu bolso. Você, consumidor, você vai deixar de gastar 50 milhões. Cara, com 50 milhões a mais, o que a gente pode fazer? A gente pode gastar em N serviços, em N coisas. Questão de outros mercados, comida, bebida, lazer, entretenimento, eletrônicos. E esses 50 milhões vão ser injetados em outros mercados, outras cirandas econômicas que vão melhorar o país. Então, assim, é só coisa positiva. Não vai me falar que o governo vai sofrer perdendo 50 milhões. Vocês estão ganhando trilhão. Isso daqui, mano, é um absurdo. É uma perspectiva totalmente absurda e que não tem nada a ver com a realidade. Me passar como se isso fosse uma coisa negativa é o cúmulo. É um absurdo e na boa, velho. Isso daqui é um jornalismo de quinta categoria. Porque a Globo tem todos os recursos pra ir lá e passar as informações com veracidade e qualidade. Muitas vezes eles fazem reportagens incríveis e tals. Agora, me passar com essas perspectivas, velho, metendo o bedelho, passando como se fosse uma coisa ruim, pelo amor de Deus, velho. Isso daqui é a pior tentativa de manipulação de opinião do público que eu já vi na minha vida. Sim. Isso daqui é patético, é ridículo. Vocês voltam pra faculdade, que é o que vocês estão precisando fazer, é passar mais tempo na faculdade de jornalismo, velho. Isso daqui é um nojo. E a gente vai ver muitas matérias ainda rolando sobre isso, porque tá longe de acabar essa história de imposto sobre games, tá, galera? Tá só o começo. Tá saindo as primeiras propostas, a gente vai trazendo pra vocês as informações. Mas assim, resumindo, mesmo perdendo dinheiro no Brasil, as empresas vão ter mais dinheiro, porque vão pagar menos imposto, pra investir em outras coisas no país. Uhum. Podem voltar pro Brasil, podem, né? Ter, como eu falei, os vendedores podem ter margens diferentes pra vender. Então, mano, isso aqui é um absurdo de bom, velho, pra economia, velho. Um absurdo de bom. Portanto, galera, mostrado, né, esse absurdo da Globo e de como a mídia tá tentando passar essas informações que claramente são positivas, eu te pergunto, qual que é a sua opinião em relação a toda essa proposta, a toda essa maneira que essa notícia tá sendo passada? Você concorda com a gente? Você concorda com a Globo? O que você acha disso? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater sobre estes absurdos e essas manipulações que estão tentando tacar por cima da gente, beleza? Não se esqueça também de se inscrever, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum dos nossos uploads diários aqui na Central, fechou? Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção, eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais, valeu!